Boa tarde. Tudo igual no primeiro Grenal. A decisão ficou para o Beira-Rio no próximo domingo. Vem aí mais 5 dias de mistérios, dúvidas e muita expectativa. Técnico Mano Menezes ganhou o duelo tático. Não deixou espaço para o Inter, tido como favorito, jogar o futebol que vinha jogando. Beijo na boca? Gesto de ternura? Não se engane, isso é Grenal. É um jogo difícil, trata de um clássico, né? Sempre truncado, sempre um jogo difícil. Primeira polêmica. O Grêmio reclama da atrasada de bola de Bolívar. Klemer pega com as mãos. Carlos Simon nada marca. No início, o Inter tem mais chances. Com o Michel, Marcelo defende a cabeçada de Fernandão e Arley perde na cara do gol. Perdigão perde um dente. Falavam que nós éramos o azarão. Quando chega dentro das quatro linhas, são 11 contra 11 e não tem nenhum tipo de maioral dentro das quatro linhas. Maioral é o sufoco que o Grêmio dá no começo do segundo tempo. Klemer salva a chance de Ricardinho. E Bolívar salva na cabeçada de Ramon. Polêmica. Eu acho que já falei sobre isso, né? Ricardinho pede pênalti de Ceará. Não leva. Num jogo tão disputado como esse, difícil é terminar a partida com 22 em campo. E não terminou. Aquilo que parecia beijo era confusão mesmo. Alessandro e Fabiano Heller são expulsos. Tcheco também queria pênalti. Herrera teve a última grande chance. E no fim, o último grande bate-boca. A gente lutou, batalhou, a gente teve a oportunidade de gol, como eles também. Esperamos agora ter a cabeça no lugar para domingo que vem. Agora inverte a torcida e nossa torcida faz a diferença. E no Beira-Rio, alguém vai sorrir na foto. Para o Grenal decisivo...